Não, eu sou motorista de 30 metros. Aí, ó. Haja ovo. Do tamanho do elefante. Vê se tem cabimento. Uma pista simples dessa, um exagero desse daí, ó. Arrebentando tudo, atrasando todo mundo. E viva o progresso, né? Olha lá. O cara acha bonita pilotar um desse daí. 15 por hora. Igual aquela Creuza Jimenez lá que me tirou no vídeo. Fiz apenas um comentário pra ela. Um comentáriozinho lá que o Brasil não comporta esse tipo de carreta, que isso aí tinha que acabar e tal, né? Porque aqui, querendo ou não, já são dois motoristas que o cara tá tirando, a empresa tá tirando o emprego, né? Aí ela veio toda sem educação, toda escrota, me replicando no comentário lá, acabou com a minha raça. Sem educação, aquela mulher. Já deixei de seguir na hora. Feiosa, sem educação, se acha porque dirige uma bosta dessa. Olha, haja paciência, Deus o livre.